E aí, pessoal, tudo bem com vocês, gente? Tô aqui na lida, como vocês viram. Já finalizei, tá feito o lago. Só que a mãe e o pai ainda estão sem água na chácara, né? Não vou poder encher agora. Deu dó, foi dos patinhos, chegando lá olhando dentro da caixa pra ver água. Que eles já eram acostumados com esse lago lá, né? Fiz a mesma rampa, ó, coloquei a rampinha. Mesma coisa que tá lá, então eles já reconheceram, né? Mas vamos esperar aí normalizar a questão da água aqui. Eita, fica com o sol, vocês não vê nada. Pra poder encher, tá? Agora eu vou parar um pouquinho, vou comer alguma coisa, ainda não tô 100%. Vim trabalhar, vim fazer isso aqui porque eu precisava. Aproveitei que o Paulinho foi lá me ajudar a trazer a cama, o colchão, a caixa, tá tudo lá, a cama lá. O pai vai usar, as madeiras a gente vai usar na... Eita, opa, perdão, pessoal. As madeiras a gente vai usar no lago. Tem que fazer alguns lugares ali pra segurar, né, a terra. Vou entrar no quartinho aqui com vocês, guardar as ferramentas do pai, não deixar jogado não, que senão o chicote estrala. E pra semana, se Deus quiser, eu vou fazer um pouco de serviço aí nesse lago. Minha boca ainda não tá boa, gente, tá incomodando esse lado aqui todinho, garganta. Até o ouvido à noite, pessoal, pra dormir, incomoda, dói bastante. Bom, enfim, olha lá, gente. Tudo na beira do lago, estadinho. Vamos esperar voltar a água pra gente encher essa caixa. Chuva não tem nem tão cedo, o céu tá bem azulzão. É isso, vou lá comer alguma coisa. Enquanto isso, na sala de justiça. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Pra vocês que eu ia fazer o doce de abóbora, né? Porque o marido tava muito com vontade, as lombrigas tava tudo. As coisas não faz, amor. Olha, gente, não faço. Deixa aí. Gente, eu vou fazer esse doce de abóbora e vou mostrar o passo a passo pra vocês aí, tá bom? Espero que vocês façam aí na casa de vocês e que vocês também gostem, né, dessa receita. Que é uma receita bem simplesinha, tá bom, meus amores? Ó, gente, a gente compramos na feira uma abóbora redonda. Eu não sei mais ou menos quantos quilos tem. Eu acho que ela deve ter umas 700, 800 gramas. Uma desse tamanho assim, redondinha, pequena. Tá? Cortei ela em cubos. Ó.
Já tá cortado em cubos. Vou colocar aqui na panela. E vou colocar aqui também meio quilo de açúcar, porque eu não quero aquele doce muito doce. Doce muito doce, sabe? Aquele doce enjoativo. Então eu vou colocar vou colocar meio quilo de açúcar. Se você gostar, quiser mais doce, você coloque, mas eu não vou entrar nessa onda aí, não. O certo é 1 quilo de abóbora para 1 quilo de açúcar na mão. Isso. Aí você pode diminuir no açúcar também. Mesmo sendo 1 quilo de abóbora, você não precisa colocar 1 quilo de açúcar. Fica muito melado. É. Então eu vou colocar 1 quilo, meio quilo de açúcar. O Tuti fica entrando aí, ó. Acabei de falar. Desculpa. Vou colocar meio quilo de açúcar para mais ou menos umas 700, 800 gramas de abóbora, tá bom? Vou ligar o fogo aqui, gente. Vou dar aquela mexida aqui. Não vou colocar água, meus amores, porque a abóbora já tem água. E ela vai soltar a água aqui junto com o açúcar, tá? Então, eu não vou acrescentar água aqui. Vou fazer o quê? Eita, ficou uma grande aqui, ó. Vou ter que cortar. Deixa eu tirar aqui. Aí eu vou fazer o quê? Vou colocar o fogo baixo pra ela ir cozinhando. No fogo baixo. Baixo médio, tá? Não precisa ser bem baixinho, não. Pode deixar no fogo médio. Mexi aqui. Vou cortar esse outro pedaço aqui. Vou colocar aqui dentro. Pronto, gente. Deixei aqui no fogo baixo. Vamos fazer o que agora? Tampar essa panela, gente. Vamos tampar, deixar no fogo baixo. Até ali soltando a água dela. E vocês vêm mexendo, tá, gente? Pra não grudar e queimar o açúcar. Gente, tampei aqui, vou deixar reservado aqui, ó, já ralei um coco. Tu te comprou um coco, aí eu ralei, aqui tem mais ou menos uma xícara de coco ralado pra me colocar na abóbora, tá? Já tá raladinho aqui, eu vou deixar aqui, pra quando a abóbora já tiver mole, né? Ó, quando a abóbora tiver molinho, pra me acrescentar, tá bom? Mas eu vou mostrando pra vocês o passo a passo, pra vocês fazerem na casa de vocês, tá bom? É bem facinho, tá, meus amores? Bem facinho mesmo. Já começou a soltar a aguinha aqui embaixo já, ó. No foguinho baixo, tá, gente? Pra abóbora ficar bem macia. Cozinhar, né? Se você deixar assim, o açúcar queima. Você não faz um aproveitamento, né? Que ela vai ficar grudando no fundo e queimar. Então, você vai mexendo de vez em quando. Quer ver que eu coloquei o açúcar, não tem nem muito, não tem nem 5 minutos aqui, ó. E já tá derretendo. Então, você vem... De 5 em 5 minutos você vem virando, pra não ter o problema de queimar, tá bom, gente? Tampa, vai mexendo e vai tampando. É mais ou menos, gente, uma meia hora pra esse negócio aqui ficar, esse doce ficar pronto, tá? Bom, meus amores, eu coloquei um temperinho aqui, porque eu já fiz um macarrão. Agora eu tô fazendo um temperinho aqui. Vou dar mais uma mexida aqui no doce da abóbora. Pra vocês verem como que tá. Tá bem, ó, já tá bem macio. Agora a gente tem que ir mexendo, gente, pra ir soltando. Ele tem que ficar bem macio. Você vai amassando ele até ele ficar sem pedaço nenhum, tá, gente? Vai mexendo ele que ele despedaça todinho. O que você vai mexendo, ele já vai soltando, gente. Vou fazendo assim, ó, na panela, ele já vai amolecendo. Se você tiver uma colher de silicone, é melhor ainda, que você vai fazendo assim, né, no fundo, aí ela vai soltando. Mas como a minha não é, eu tenho que ficar encostando ela nas beiradas, assim, ó. Essa água aqui, gente, tem que secar todinha, tá? Deixa eu dar uma mexida nessa aqui, ó.
meus amores, já fiz aqui o macarrão, já está pronto, tá bom, gente? Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o doce de abóbora. Já tá bem praticamente seco, ó. Mais uns 5 minutinhos aqui acaba essa água, gente, ó. Deixar mais uns 5 minutinhos. Que ele já tá quase no ponto. Só dá mais uma secadinha. E eu vou acrescentar aqui também o coco ralado, né? Ó, gente. Deixa mais 5 minutinhos. Eu volto com vocês só pra finalizar isso aqui, tá? Bom, gente, voltando aqui. Vou colocar o coco já, gente. Ó, secou bem. Ó, já não tá mais com água. Quando vocês verem, gente, ficar soltando do fundo da panela, tá ótimo, tá? Aqui eu vou colocar o coco ralado já. Vou dar aquela mexida. A gente vai se acabar com isso aqui, porque ele tá com vontade. Beatriz já chegou da casa da tia dela, acabou de chegar. Já chegou. Oi, gente. Já chegou falando, não tem nada pra comer. Com coisa pra comer, gente. Tem comida pra comer e tá falando, não tem nada pra comer. Fazer uma coisa de fruta pra mim. Salada de fruta, gente, ó. É fitness. Aí é fitness. Ai, Jesus amado. Aí, gente, aqui, ó. Dá aquela mexidinha, gente. Que o coco já vai puxar aquela... Sabe o açúcar que eu falei que não fica... Que eu não gosto das coisas muito doces? Então, o coco ralado em si, ele já vai dar uma puxada no açúcar. Vai dar uma quebrada já, viu? Aqui, ó. Agora, gente, eu vou deixar 10 minutos aqui no fogo. No fogo baixo. Fogo baixo mesmo, baixo. Não é médio não, tá? Fogo baixo. Só pra dar uma encorpada mesmo nesse coco ralado. Eu coloco... Ó, gente, a cor disso. Maravilhoso. Você mexeu aqui pra incorporar bem esse coco ralado. Tá indo aqui. Ó, gente. Vou dar aquela tampada. Vou deixar aqui, gente, uns 10 minutos, tá? Como eu já mexi bem aqui, você deixa, vou deixar uns 7 minutinhos, tá bom? Que eu já fiquei uns 3 mexendo. Mas depois que você colocar o coco ralado, gente, vocês deixam aí uns 7 minutinhos, né? Vai mexendo uns 3, porque pra dar o total de 10, mexe uns 3 minutos, deixa tampado uns 7 e desliga o fogo, tá bom, meus amores? Gente, voltei com vocês aqui. Já vou desligar o fogo. Ó, gente, como ficou o doce de abóbora. Olha pra isso. Gente, eu vou pegar agora e colocar na travessa de vidro. Pode colocar onde você quiser. Na travessa, tipo, uma cumbuquinha de vidro. Eu não recomendo muito colocar nada de plástico não, tá, gente? Porque já sai do fogo e já coloca na travessinha. Vou colocar na de vidro porque não quebra, né? E a de plástico vai derreter. Então, já vou colocar aqui. Pronto, Tuti. O seu doce de abóbora está pronto. Isso, queima. Queima o dedo. Toma, lambe a panela. Toma, lembra? Não, pra você lamber. Aproveita que tá quente. Dá dor de barriga, não quero não. Aproveita que tá quente. Você quer ver o... Né, gente? Ele tá me acusando aí, falando que eu nunca ia fazer o doce de abóbora. Então, vem lamber até a panela, pra não sobrar um grãozinho de nada. Ó, gente, deu uma espalhada aqui. Espera esfriar, meus amores, e manda ver. Quem quiser, coloca cravo. Como aqui o meu marido não é adepto... Coloca não, que fica ruim. Não é adepto ao cravo, então você não precisa colocar. Eu não coloquei porque é o gosto do marido, né? Então, ficou uma delícia, gente. Olha pra isso. Que doce maravilhoso, gente. Recomendo pra vocês, super gostoso. Agora eu vou fazer uma salada pra nós almoçar. Está aqui o doce de abóbora, gente, ó, consistente. Quando ele ficar frio, aí que ele vai ficar mais consistente ainda, tá, gente? Ele é um doce cremoso, tá? Ele não é um doce, como é que fala? Duro, tá bom? Ele é um doce cremosinho. Você pegar com a colher e colocar numa tacinha, alguma coisinha assim de sobremesa e comer. Tá bom, meus amores? É isso aí o doce. Espero que vocês tenham gostado.
Façam na casa de vocês, que eu sei que tem muitas amigas aqui no canal fazendo das comidas, dos doces que eu faço aqui, todo mundo tá fazendo. Então, mais um doce aí pra vocês, tá bom, meus lindos, minhas lindas? Bom, meus amores, vim aqui pra mostrar pra vocês, gente, como que ficou o nosso almocinho de domingo, tá? É, eu fiz um almoço bem simples mesmo, tá, gente? Não fiz muita coisa. É, eu fiz uma salada de alface com tomate, cebola, coloquei uma salsinha ali também. Fiz o doce de abóbora, né, porque o marido tava morrendo de vontade, já faz dias que eu tô prometendo fazer esse doce de abóbora pra ele. Ficou assim o doce, espero que vocês façam na casa de vocês, tá bom, gente? Ele comprou um frango assado, gente. Ai, adivinhou que eu tô morrendo de vontade de comer. Faz dias, né? Aqui por aqui é difícil achar essas coisas. E hoje ele encontrou. Olha só. Fiz o macarrão, que vocês viram aí eu fazendo o tempero, né? Não mostrei nada pra vocês. Mas fiz o macarrãozinho de sempre, né? Que eu faço aqui, direto. Tá bom? Ficou assim o nosso almoço. Ele comprou uma coquinha, né? Já fazia tempo que a gente não tomava nada de refrigerante aqui em casa. Aí, gente, foi esse almoço, nosso almocinho de domingo. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Faça esse doce de abóbora aí, falem aqui pra mim. Ou me marca lá no Instagram, né? Quem me segue. Quem fizer também pode marcar o Tuti lá, né, amor? No Instagram dele. É, nas receitas da Soraya pode marcar ela. De planta. Essas coisinhas. Marca o Tuti, porque ele é o especialista disso. Quando vocês fizerem um arranjozinho também e postar no Instagram, me marca lá pra mim ver. Aí eu compartilho também nas histórias. É isso aí, gente. Segue o Tuti lá, me segue também. Vou dar uma limpada aqui na cozinha, que eu fiz o almoço e não limpei nada ainda, né? Já tô tirando as coisas aqui pra limpar já. Fui fazendo as coisas meio correndo mesmo, tá, gente? Então, agora eu vou limpar a pia pra... Já a gente tá indo pra igreja. O tempo já tá bem... Quer dizer, o tempo hoje tava bem gostoso, gente. Com um solzinho, né, amor? Agora o sol já se escondeu. Ah, pessoal. O sol já tá indo. Desculpa, amor, te atravessar. Hoje, pela manhã, eu fiz uma venda bem grande de bichinhos aqui. Vendi... Quantos pintinhos? 14 pintinhos, um galo e duas galinhas. Foi benção. Porque como eu quero tirar do quintal as garnizé, então o pessoal tá vindo atrás, eu tô mandando embora. Vamos trabalhar agora só com raça grande. Aí ficou esses bonitinhos aqui ainda, ó. Os bonitinhos. Degustando um alfacezinho. Ficaram seis pintinhos ainda. Tem dois aí que são caipira e tem quatro que é garnizé. Olha lá, as peninhas no pé. As peninhas no pé, bonitinha, mas né? Aí, esse branquinho aqui, olha o tanto de pena. Lindo ele, né? Isso aqui, bem quando bonito, né? Se aparecer mais alguém, eu já vendo também. Agora a gente vai ficar só com galinha grande, né, amor? Vamos trabalhar com galinha de porte grande, que o ovo é maior, a Soraya... Se bem que a Soraya não come ovo, né, amor? Não, eu como. Depende. Esses ovinhos pequenos aí eu não como, não. Nem do grande, porque da sua galinha você não comia. Ele é muito pequeno. É que, na verdade, gente, é ovo caipira... Ele é muito escuro e ele, o gosto o dele, eu acho... É mais forte. E o gosto dele é mais forte, então eu sou meia... Nutella mesmo, viu? Ou caipira Nutella, que é tu, viu? Ah, oxe, Nutella enfim, é tu. Enfim, né? Oxe. Aí, tanto o ovo quanto até as galinhas pro abate é melhor. Uhum. E é isso, você mostrou a Brahma, já a sua Brahma. Já mostrei minha Brahma. Não é cerveja, não. Tá? É idiota. Seu bista, idiota. Ai, senhor. Cadê ela? Tá ali, ó. Tá ali, gente? Não atende chamada ainda. Ela ainda não conhece a voz do dono. Ali, gente, ela aqui, ó. Ela mora lá no canto. A morinha lá no canto, ó. Aqui, gente, ela aí, ó. Ela é bem bonita, é grandona. É uma franga ainda, viu? É uma franguinha. Vai crescer mais ainda do que isso. Tá bom, gente? A casa tá arrumada, meus amores. Vou mostrar pra vocês que tá tudo organizado. O Tuti tirou as roupas do varal. Eu também fui lá, né? Porque eu ia estender umas coisas. Tem umas roupinhas aqui, os bichos tá tudo dormindo aqui. Beatriz separou roupa porque ela vai pra igreja. Tuti também. Eu não separei nada meu ainda, porque não sei o que eu vou usar. Tá? Então, é isso. Você viu? Tuti colocou a roupa dele em cima da cama. E agora, gente, eu vou dar uma limpada aqui na pia rapidinho, tá bom, agora gente? Agora nós vamos almoçar. Vamos comer, porque senão você tem que lavar a louça duas vezes. É, né? Não é? Né? Isso aí, gente. Vamos almoçar. Aí depois eu limpo essa pia. Bom, meus amores, esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado aí da nossa companhia. Fiz esse doce de abóbora aí que o Tuti tanto queria, né? Espero que ele tenha comido bastante. Espero também que vocês façam na casa de vocês, gente. Uma receitinha bem facinho de fazer. Tá bom, meus amores? E obrigada aí pela companhia de todos vocês. Sejam bem-vindos aqueles que estão chegando aqui no canal. Gente, tá crescendo, graças a Deus, cada dia mais o nosso canal tá crescendo bastante. Tá bom? Agradeço a todos pelas mensagens de carinho aqui com a nossa família.
Tá bom? Deus continue abençoando o lar de vocês, a família. Não esqueça de, antes de sair, gente, deixar o seu like, tá bom? Porque o seu like nos ajuda imensamente. E pra você que nos acompanha e não se inscreveu no canal ainda, venha fazer parte da nossa família. Você será muito bem-vindo. Tá bom, meus amores? E aqueles que já estão aqui, se sintam em casa, tá bom? Deus abençoe aí. E obrigada aí, tá bom? Pelas mensagens de carinho que vocês têm falando, que tá gostando muito daqui da nossa família, tá bom? O que vocês veem aí na telinha de vocês, gente, é o nosso dia a dia mesmo, é a nossa vida, é assim, tá bom? Gostamos mesmo de bagunça. Você pode ver, uma hora a gente vai estar triste, mas a gente nunca vai demonstrar aqui aquela tristeza pra vocês, tá bom? Porque pra tudo tem um jeito, né? Só não tem jeito pra morte, tá bom? Deus abençoe, gente, a cada um de vocês, tá bom? E é isso aí. Beijão e fui!